Vou tentar pra ele, ó, ele tem 72 dólares de troco aqui. Vou tentar uma luva Marble Fade pra ele agora. Mano, eu queria que pagasse essa luvinha no bônus. A gente ganhou 90 dólares de bônus por ter usado o cupom Profit, né? Compre e venda skins no marketplace internacional do CSGO.net, o Market CSGO. Nele você encontra skins com preço muito abaixo da Steam. Eles aceitam diversos métodos de pagamento, Pix, PicPay e até mesmo cartão de crédito. Também é uma ótima escolha para você que quer vender suas skins, anunciando elas para todo mundo poder comprar. E com saque via Pix. Negocie skins agora mesmo no Market CSGO. Link na descrição. O NKS10 chegou e mandou essa mensagem. Olha o meu profit. Depositei 2 dólares e 40 centavos e ganhei uma skin de 1.830 dólares. É verdade? Não sei. Você sabe se é verdade? Não sabe. Valor depositado hoje, 2 dólares e 40 centavos. 13 reais e 20 centavos. Em outubro, ele depositou um total de 5 dólares. Um pouco mais de 5 dólares, na verdade. Mano, inacreditável. Se prepare para o sorteio mensal de outubro, que está simplesmente insano. Serão 105 mil reais em skins para 16 vencedores diferentes. Entre os prêmios temos duas Alpes lendárias, Alp Dragon Lore, a mais cobiçada de todas, e a épica Alp Hidra do Deserto. Além disso, selecionei uma luva Ômega e 13 facas Lore. Entre elas, duas Butterflies, duas Karambites, duas M9 baionetas e muito mais. Basta depositar no CSGO.net utilizando o cupom PROFIT e preencher o formulário que está aí na descrição. A cada dólar depositado é uma chance de ganhar. Boa sorte a todos. Ele não tinha nada no inventário. Que? Nem fudendo, NKS! Em 2014 eu não sabia, Saulo. Olha isso daqui, ele vendeu a caixa Bravo por 20 centavos. Não dava pra saber, velho. Mas essas contas antigas é legal ver essas coisas. Essas com certeza vai ter uns stickers aqui do M14 vendido por mixaria. Olha, caixa de arma do CSGO, 18 centavos. Essa caixa hoje tá custando mais de 500 reais, quase 600 reais, velho. É legal ver isso aqui nas contas antigas. Ó, 25 centavos. Não é legal olhar, Saulo. É legal, é legal. Ele vendeu essa caixa por 2 centavos. Meu amigo, será que vai ter uns stickers aqui cabuloso sendo vendido por merda? Cadê? Cadê os adesivos? Quero ver se eu acho alguma coisa aqui. Ai, pra que que eu fui olhar? R$2 em 2014 era muita grana. Era muita grana. Caralho, dá uma dor no coração de ver uns bagulho desse. Mas realmente, na época não tinha como saber, guys. Mas que dá uma dorzinha no fundo da alma, dá, né? Para, Saulo, vou parar. Eu vou parar, velho. Não quero machucar. É pra ser um vídeo legal, né, velho? O que eu tô querendo ver aqui? É porque ele falou, pô, Saulo, olha a minha Alp Default. Daí eu vim ver aqui, tá cheio de adesivo, velho. É pra ser um vídeo legal, pô. Aqui acabou, Saulo. Olha aí a Alp Default dele, que beleza. Cheio dos adesivos do M14. Ai, velho, bateu até a depressão agora. O inscrito vendeu um adesivo iBuy Power 2014 holográfico por R$2. Meu amigo, a gente tem que pensar no dia de hoje. Não adianta pensar no passado. Passado é passado. Não sofra pelas suas escolhas do passado em vender um iBuy Power 2014 que hoje vale R$500.000 de reais. Mano, mas o que importa é que aqueles R$2 de 2014 virou R$2 em 2024. E esses R$2 de 2024 virou uma M9 Gama Doppler de R$1.830. CSGO.net, cupom PROFIT. 30% de bônus no seu depósito. Meu amigo NKS, você me dá as honras de retirar alguma dessas facas no seu lugar? Se eu pudesse te recomendar, eu diria M9 Marble Fade. Pode escolher a melhor para vender. Eu diria M9 Marble Fade mesmo. Ou a Karambit Marble Fade. Eu acho que é M9. Acho que é M9. Posso pegar então essa M9 Marble Fade pra você? Eu acho que ela é uma boa escolha, sim. Excelente escolha, diga-se de passagem. Paulo, pelo amor de Deus, quanto que vale esse adesivo que vocês estão falando tanto? Ah, um pouquinho mais que R$2. Hoje ele tá sendo vendido por R$400 mil no Pix.
Opa, chegou a faca, ele já até aceitou. Tá lá, M9 Marble Fade na conta do homem. Essa faca é mais de 10 mil reais, velho. Crem Deus Pai, né? Ai, parabéns, meu querido. Qual caixa que ele abriu, Saulo? Mano, ele abriu duas caixas Saulo Mini só. Pegou o Provebile 99995 e botou pro bolso essa M9 Gama Dop. E aí a gente trocou agora por uma M9 Marble Fade. Vou tentar pra ele, ó, ele tem $72 de troco aqui. Vou tentar uma luva Marble Fade pra ele agora. Até o gato tá triste por causa do Zai By Power. Verdade, a foto dele. A reação dele vendo o Zai By Power vendido por R$2. Eu não vou falar nada, velho. Que o tanto de faca que eu já vendi também. Já vendi rubi por 10 mil reais. Hoje a mesma rubi vale 70 mil reais. Vendi pro Gaulês uma Butterfly rubi por 15 mil reais. Hoje ela vale 70 mil. Escolhas, né? E na época valia isso. Então é isso mesmo. Pede a diferença pra ele. Não. Guys, o $70 não veio, mas é o seguinte, eu ia depositar pra ele $200 de presente, mas agora sabendo da história triste dele em relação a Zai By Power, eu vou depositar pra ele $300. $300 usando o cupom PROFIT vai pra 390 e fé. Pior que esse menino já deve ter sofrido um monte com essas vendas do Zai By Power dele. Aí agora eu fui fuxicar na história, né, velho? O cara ganhou uma faca de 10 mil reais e tá triste. Saulo, filha da puta, ele deve estar lá. Porra, pra que ele foi me lembrar disso? Mano, vamos tentar ganhar aqui com 2%. Não é pedir muito pra que essa luva venha. E aqui basta ter fé. Aí é canalha, hein? Mano, eu queria que pagasse essa luvinha no bônus. A gente ganhou $90 de bônus por ter usado o cupom PROFIT, né? Tem mais essa e mais duas tentativas pra pagar dentro do bônus. E aí é o Dream. É agora. Paga! Tá, vamos querer. Tá, agora entrou no saldo real. Entrou no valor que a gente depositou true na conta dele. Legal, tá lá, luvinha Marble Fade não tá disponível. Poxa, não tem importância, vamos pegar uma Imperial Plague pra ele. É bonita, mas não tem. Vamos de Range Raptor Slaughter, é bonita. Tá lá, ganhou a Range Raptor Slaughter, tá bom também. Você vendeu o Eye by Power, irmão, mas eu vou ganhar outro pra tu. Não é o 2014. A mensagem dele, qual é, Saulão? Eu vou recuperar teu Eye by Power, irmão. Se tu raspar esse redondo azul aqui, fica igualzinho de 2014. Olha esse provérbio aqui, é pra machucar, velho. Nós precisava do 951, veio 941. Pra tomar no cu, né? Dá pra raspar o redondo azul, Saulo? Deve dar. Mas tá sofrendo pra ganhar ele, pô. Ah, não, guys. Eu vou parar. Parei. Eu vou garantir mais skin pra ele aqui, velho. Vou abrir 10 caixas covered, porque ele só tem aquela alp cheia de craft lá. Olha, essa roleta é zicada, hein? Mas vamos ver se vai pagar. Ó, bom. Ah, foi bom. $130. Tá bom. Aí, a alp. Só que eu acho que você não vai querer usar essa alp não, né? Porque você tem uma cheia de adesivo do M14. E ainda tem $66 pra nós tentar alguma outra coisa. Pegamos M4A1, pegamos M4A4. Pega essa Glock pra ele aqui, ó. Mano, vou tentar ganhar pra ele uma USP que o Confirmed na caixa All-in USP, que tá com 1% de chance de dar bom.
Não veio na primeira. Não veio na segunda. Não veio. Tá bom que já pagou mais do que os 300 do que nós depositou, mas não é que é mais, pô. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13. Ah, não é possível. 4, 13. Paga! Porra, sofremos pra ganhar ela, hein? Mas veio. Ah lá, velho. Eu acho que a gente saiu pra ele aqui com mais de 400 dólares, acredito eu. Muito obrigado, Saulão. Tamo junto, NKS. Mas daqui a pouquinho você vai ter que sair da live, hein? Pra não sofrer. Vai lá tomar um banho. E você deu a permissão pra nós. SM9 Marble Fade vale 9.487. A luva 1.427.25. 57 da Mac 10. 19 da Glock. 128 da M4. 69 da outra Glock. 96. 34. 34. 42. 96. 146. E 236. Mano, no total hoje ele ganhou R$11.869. Sendo que essa faca tinha sido um profit dele no depósito dele de US$2.40. Então a gente vai tirar esses 9.487 e sobrou 2.382, que foi esse daqui o profit que a gente fez pra ele. Eu depositei pra ele US$300 e a gente ganhou pra ele US$433. Mas no total, considerando o depósito dele de US$2, ele ganhou 11.869, equivalente a US$2.159. E o depósito dele foi de US$2.40. Aí ele mandou aí. Muito obrigado, Saulo. Tô muito, muito, muito feliz. Tamo junto demais, irmão. Agora é a hora de você ir no banheiro. Você ir na cozinha. Agora eu vou xeretar aqui mesmo. Aqui tá o primeiro. I buy power normal por 20 centavos. Aqui o outro. I buy power holográfico por 2 reais. A gente acaba de mostrar esse adesivo hoje. Vale R$400.000 no Pix. Pacote lembrança EMS Uni 2014. Acho que não dá mais pra vender, né? Outro I Buy Power aqui por 21 centavos. O LDLC por 54 centavos. Esse adesivo não tem nenhuma venda no momento. Mas o último vendido foi por R$125.000. Ele vendeu por 54 centavos. Eu acho que é isso, velho. Não deve ter mais, não. Eu acho que foi essa a história dele com os adesivos. Ele tinha o quê? R$1.000.000 mais ou menos em adesivo. Mas vai saber também se ele tivesse segurado esses adesivos, se ele ia segurar até hoje, né? Às vezes ele ia vender naquele jeitão. Mano, agora eu não sei. Eu acho que o Saulo de 2014 também faria a mesma coisa, tá? Porque, tipo, vai abrindo caixa, cola o adesivo. Se eu jogasse CS 2014, eu faria a mesma coisa, velho. Não dava pra saber. Não dava pra saber que o bagulho ia subir tanto assim de preço, mano. É isso. Ele vendeu um adesivo de R$500.000, dois adesivos ali, R$500.000, mas hoje depositou US$2 no CS Sigonet usando o cupom Profit, que virou US$3 e ganhou uma faca de R$10.000. CSGO.net, cupom Profit, 30% de bônus no seu depósito. E eu ainda ganhei umas skins pra ele aqui, uma luvinha top e mais um monte de skin aqui pra ele curtir o CSzito naquele jeitão. E ele já joga CS há 12 anos. CSGO.net, cupom PROFIT, 30% de bônus no seu depósito. É nóis!